Olá pessoal, vamos a mais um simulado do Detran resolvido e comentado, com 60 questões da prova teórica para você passar direto no Detran. Passe direto na prova do Detran estudando este vídeo e os demais simulados, pois a prática leva à perfeição e, consequentemente, à aprovação. Inscreva-se para fazer parte do canal. Ative o sino de notificações para não perder o próximo vídeo. Clicando em gostei, você ajuda o canal. Novos vídeos diariamente às 20 horas. Vamos ao simulado e bons estudos a todos. Questão 1. Utilizar-se de veículo para demonstrar ou exibir manobra perigosa mediante arrancada brusca, derrapagem ou frenagem. Com deslizamento ou arrastamento de pneus, tem como penalidade: letra A, multa 10 vezes, suspensão de dirigir e apreensão do veículo; letra B, multa 5 vezes, suspensão do direito de dirigir e apreensão do veículo; letra C, multa 3 vezes, suspensão do direito de dirigir e apreensão do veículo; letra D, multa 2 vezes, suspensão do direito de dirigir e apreensão do veículo. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marca a letra A. Vou repetir a alternativa para memorizar. Multa 10 vezes, suspensão do direito de dirigir e apreensão do veículo. Questão 2. São considerados vias terrestres urbanas e rurais: letra A, ruas, avenidas e vias internas pertencentes aos condomínios constituídos por unidades autônomas; letra B, ruas, avenidas, logradouros, caminhos, passagens, estradas, rodovias, praias abertas à circulação pública e as vias internas pertencentes aos condomínios constituídos por unidades autônomas. Letra C, estradas e rodovias. E letra D, praias abertas à circulação pública. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra B, ruas, avenidas, logradouros, caminhos, passagens, estradas, rodovias, praias abertas à circulação pública e as vias internas pertencentes aos condomínios constituídos por unidades autônomas. Questão 3. É motivo para apreensão do veículo quando o condutor for surpreendido dirigindo: letra A, sem usar lentes corretoras; letra B, com a validade da Carteira Nacional de Habilitação vencida há mais de 30 dias; letra C, sob a influência de álcool; letra D, sem possuir documento de habilitação. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. Sem possuir documento de habilitação. Questão 4. A placa de regulamentação, aqui temos a placa, indica que é proibido aos pedestres circularem na via. Diante desta placa, a ação do condutor deve ser: letra A, dirigir normalmente, pois a placa indica que não há obra na pista, nem mesmo pedestres; letra B, dirigir normalmente, pois, dada a proibição de circulação de pedestres, não haverá risco de atropelamento; letra C, não dá importância, já que se trata de uma regulamentação exclusiva para pedestres; e letra D, redobrar a atenção, pois, embora proibida a circulação de pedestres, pode ocorrer a presença deles na via. Vejam a questão, vejam a placa.
analise as alternativas e a alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. É, redobrar a atenção, pois embora proibida a circulação de pedestres, pode ocorrer a presença deles na via. Questão 5. A marca de canalização que tem por finalidade separar fluxo de tráfego de sentidos opostos é pintada na via na cor branca, a letra A, letra B, azul, letra C, amarela, e letra D, preta. Vejam a questão. Analise as alternativas e a alternativa correta é a letra C, amarela. Questão 6. Para evitar colisões nos cruzamentos é fundamental. Letra A, aumentar a velocidade. Letra B, olhar primeiro para a direita e avançar. Letra C, respeitar a preferência. Letra D, diminuir a velocidade e buzinar. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Respeitar a preferência. Questão 7. O socorrista deve observar os sintomas que a vítima apresenta, objetivando maior eficiência nos primeiros socorros. É fenômeno brusco, de muita gravidade, e tem como um dos sinais a pele fria. Letra A, estado de choque. Letra B, parada respiratória. Letra C, parada cardíaca. Letra D, parada cerebral. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra A, marca a letra A. Estado de choque. Questão 8. As inspeções periódicas da emissão dos gases nos veículos automotores e industriais, indústrias, aliás, podem ajudar a melhorar as condições de vida dos habitantes dos centros urbanos, pois objetivam, letra A, contribuir para a segurança dos veículos. Letra B, reduzir as emissões dos poluentes. Letra C, diminuir o desgaste do motor. Letra D, diminuir a emissão de ozônio. Vejam a questão. Analise as alternativas, marque uma delas. E a alternativa correta é letra B. É reduzir as emissões dos poluentes. Questão 9. A função da caixa de câmbio é: letra A, adequar a marcha à força ou à velocidade do veículo. Letra B, aumentar ou diminuir o aquecimento do motor. Letra C, diminuir o atrito dos pneus nas curvas. Letra D, diminuir o desgaste da embreagem. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra A. A função da caixa de câmbio é adequar a marcha à força ou à velocidade do veículo. Questão 10. O cidadão condutor, letra A, não compreende as limitações do outro. Letra B, não abre mão de suas necessidades. Letra C, preserva o meio ambiente. Letra D, não tem responsabilidade nos seus atos. Vejam a questão. E a alternativa correta é letra C. O cidadão condutor preserva o meio ambiente. Questão 11.
É dever de todo condutor de veículo. Letra A. Dar passagem pela direita quando solicitado. Letra B. Transitar em velocidade compatível com a segurança. Letra C. Manter acesa a luz alta dos faróis nas vias com iluminação pública. Letra D. Usar a buzina para chamar alguém. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B. É dever de todo condutor de veículo transitar em velocidade compatível com a segurança. Questão 12. De acordo com os sinais sonoros abaixo relacionados, marque a resposta que corresponde à determinação do agente em parar o veículo. Letra A. Um silvo breve. Letra B. Três silvos breves. Letra C. Dois silvos breves. E letra D. Um silvo longo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Dois silvos breves. Isso é o que determina o agente em parar o veículo. Questão 13. Estacionar sobre a área de cruzamento, interrompendo o trânsito da via transversal à carreta. Letra A. Multa, pena leve, pontos, 3 pontos na CNH. Letra B. Apreensão do veículo, pena média, 4 pontos na CNH. Letra C, multa, remoção do veículo, pena grave, 5 pontos na CNH. E letra D, multa, remoção do veículo, pena gravíssima, 7 pontos na CNH. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Estacionar sobre a área de cruzamento, interrompendo o trânsito da via transversal, acarreta multa, remoção do veículo, pena grave, 5 pontos na CNH. Questão 14. A altura, a carga, a largura e o peso máximo que devem ser obedecidos pelo condutor do veículo constam na sinalização vertical de: letra A, serviços; letra B, indicação; letra C, regulamentação; letra D, advertência. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Regulamentação. Questão 15. As placas de advertência destinam-se a: letra A, identificar as vias; letra B, advertir os usuários das obrigações ou restrições no uso das vias; letra C, alertar o usuário da existência e natureza do perigo na via; letra D, fornecer ao usuário informações úteis ao seu deslocamento. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. As placas de advertência destinam-se a alertar o usuário da existência e natureza do perigo na via. Questão 16. O condutor, ao aproximar-se de uma lombada, deve reduzir a velocidade e ultrapassá-la. Letra A, virando a direção para a direita e depois para a esquerda. Letra B, virando a direção para a direita. Letra C, virando a direção para a esquerda. E letra D, alinhando em frente. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra
Letra D. O condutor, ao aproximar-se de uma lombada, deve reduzir a velocidade e ultrapassá-la, alinhado em frente. Questão 17. Conter o sangramento com gases estéril, sem aplicar pressão direta e chamar o resgate. É procedimento adequado em caso de: letra A, parada respiratória; letra B, acidente em que a vítima apresenta fratura aberta com sangramento; letra C, parada cardíaca; letra D, crise convulsiva. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Conter o sangramento com gás estéril, sem aplicar pressão direta e chamar o resgate. É procedimento adequado em caso de acidente em que a vítima apresenta fratura aberta com sangramento. Questão 18. Diante da relação ser humano, veículo, meio ambiente, pode-se afirmar que: letra A, o óleo lubrificante usado, óleo queimado, é menos poluente; letra B, lavar o carro com mangueira provoca um grande desperdício de água; letra C, os veículos muito velhos devem ser levados para o desmanche; letra D, é falsa a crença de que acelerar o veículo em ponto morto contamina o ar atmosférico. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Lavar o carro com mangueira provoca um grande desperdício de água. Veja que é sobre a relação do ser humano, veículo e meio ambiente. Questão 19. É incorreto afirmar que faz parte do sistema de direção: letra A, lona de freio; letra B, barra de direção; letra C, coluna de direção; letra D, caixa ou setor de direção. Vejam a questão. Analise as alternativas e a alternativa correta é a letra A, lona de freio. Veja que está pedindo a incorreta. É a questão, a alternativa incorreta. É incorreta afirmar que faz parte do sistema de direção. Essas outras alternativas, todas elas fazem parte, menos lona de freio. Questão 20. Um condutor cidadão é aquele que, no trânsito: letra A, para sobre a faixa de pedestres; letra B, dirige com o veículo fazendo sempre muito ruído; letra C, evita situações de perigo não atirando ou depositando objetos na via; letra D, impede que outros veículos ultrapassem. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Um condutor cidadão é aquele que, no trânsito, evita situações de perigo não atirando ou depositando objetos na via. Questão 21. O candidato à obtenção da habilitação da categoria D deverá preencher os seguintes requisitos: letra A, ser maior de 21 anos, possuir CPF, saber ler e escrever; letra B, somente saber ler e escrever e possuir documento de identidade; letra C, ser maior de 21 anos, possuir habilitação B e pelo menos 2 anos, ou a C, há pelo menos 1 ano, e não ter cometido nenhuma infração de natureza grave ou gravíssima
ou ainda ser reincidente em infrações médias nos últimos 12 meses. Letra D, ser maior de 18 anos, saber ler e escrever, possuir identidade e CPF. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. É ser maior de 21 anos, possuir habilitação B e pelo menos 2 anos, há pelo menos 2 anos. Ou a C, há pelo menos 1 ano e não ter cometido nenhuma infração de natureza grave ou gravíssima. Ou ainda ser reincidente em infrações médias nos últimos 12 meses. Questão 22. A Junta Administrativa de Recursos de Infrações é um órgão colegiado componente do, letra A, Conselho Estadual de Trânsito, letra B, Conselho Nacional de Trânsito, letra C, Sistema Nacional de Trânsito, e letra D, Departamento Nacional de Trânsito. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra C. Sistema Nacional de Trânsito. Questão 23. Ao transitar com um veículo desligado ou desengrenado em ladeiras, o condutor está cometendo: letra A, infração gravíssima com retenção do veículo. Letra B, infração grave punida com multa e retenção do veículo. Letra C, infração média punida com multa e retenção do veículo. Letra D, infração leve com retenção do veículo. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Infração média punida com multa e retenção do veículo. Questão 24. Diante da placa, crianças. Você deve seguir em frente. Letra A, redobrando a atenção e diminuindo a velocidade. Letra B, após dar uma esmola ou bala. Letra C, ignorando-a. E letra D, dando sinal de luz. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra A. Diante da placa crianças, você deve seguir em frente, redobrando a atenção e diminuindo a velocidade. Questão 25. Quais das alternativas abaixo é uma sequência formada por placas de advertência, regulamentação e obras, respectivamente? Temos a letra A, a letra B, a letra C e a letra D. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra A. Veja que a questão fala em respectivamente. Veja esta palavra aqui, respectivamente. Quando fala respectivamente, significa que temos que ver a ordem da questão. Então, se a questão está falando primeiro de placas de advertência, então tem que vir primeiro aqui a placa de advertência, que é esta placa aqui. Depois vem a segunda, regulamentação. Então, esta placa aqui de regulamentação. E
Por último, obras, que é esta placa aqui. Vamos à próxima questão. Questão 26. Cristina conduzia em alta velocidade seu veículo em uma rodovia, quando de repente começou uma forte chuva. Sem que ela percebesse, seu veículo sofreu o fenômeno de aquaplanagem, que ocorre pela combinação dos seguintes fatores: letra A, velocidade reduzida, chuva e pneus carecas; letra B, falta de atenção e pavimentação ruim da pista; letra C, alta velocidade, excesso de água na pista e pneus em mau estado; e letra D, alta velocidade, falta de destreza do condutor e suspensão do veículo em mau estado. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Marca a letra C. Alta velocidade, excesso de água na pista e pneus em mau estado. Questão 27. Ao retirar o capacete de um motociclista acidentado, pode-se causar: letra A, menor possibilidade de complicações; letra B, confusão mental intensa; letra C, maior possibilidade de reabilitação; letra D, lesão da coluna vertebral. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra D, marca a letra D. Lesão da coluna vertebral. Questão 28. A origem mais comum da poluição atmosférica é proveniente de fontes poluidoras. Letra A, fixa apenas. Letra B, somente as móveis. Letra C, as fixas e as móveis. Imóveis. E letra D, nenhuma delas. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. As fixas e móveis. Vamos à próxima questão. Questão 29. Em relação à manutenção preventiva dos pneus, o condutor deve saber que: letra A, quando o veículo está sem carga, deve-se usar pneus com calibragem acima da recomendação do fabricante; letra B, os pneus devem ser substituídos quando seus sulcos estiverem com mais de 1,6 milímetro de profundidade; letra C, os pneus devem ser substituídos quando seus sulcos estiverem com menos de 1,6 milímetro de profundidade; letra D, pneus um pouco murchos gastam menos combustível. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Os pneus devem ser substituídos quando seus sulcos estiverem com menos de 1,6 milímetro de profundidade. Questão 30. É considerado crime de trânsito: letra A, dirigir falando ao telefone; letra B, transitar pela contramão; letra C, participar de rachas; letra D, cruzar com o sinal vermelho. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Participar de rachas é considerado crime de trânsito. Questão 31. Constitui infração grave: letra A, transitar ao lado de outro veículo, interrompendo ou perturbando o trânsito; letra C,
forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam na iminência de passar um pelo outro ao realizar a operação de ultrapassagem. Letra C. Deixar o condutor de prestar socorro à vítima de acidente de trânsito quando solicitado pela autoridade e seus agentes. Letra D. Deixar de conservar o veículo quando estiver em movimento na faixa a ele destinada pela sinalização de regulamentação, exceto em situação de emergência. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Marca a letra C. Constitui infração grave. Deixar o condutor de prestar socorro à vítima de acidente de trânsito quando solicitado pela autoridade e seus agentes. Questão 32. O seguro obrigatório DPVAT, danos pessoais por veículos automotores terrestres, indeniza as vítimas de acidente de trânsito nos casos de: letra A, morte, invalidez permanente e despesas com hospitais e medicamentos. Letra B, morte, invalidez temporária ou invalidez permanente. Letra C, apenas a morte, invalidez permanente. E letra D, apenas morte, invalidez e tratamento fisioterápico. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Morte, invalidez permanente e despesa com hospitais e medicamentos. Questão 33. Parar o veículo na área de cruzamento de vias, prejudicando a circulação é: letra A, permitido em caso de congestionamento da via. Letra B, falta de civilidade, mas não caracteriza infração de trânsito. Letra C, infração de trânsito, desde que haja sinalização de pintura na pista. E letra D, infração de trânsito e uma atitude não cidadã do condutor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D. Infração de trânsito e uma atitude não cidadã do condutor. Questão 34. A placa que avisa o condutor de veículo da existência adiante de estreitamento das pistas nos dois lados é uma placa de: letra A, regulamentação. Letra B, advertência. Letra C, indicação. Letra D, obras. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B, advertência. Marque a letra B, que é a placa que avisa o condutor de veículo da existência adiante de estreitamento das pistas nos dois lados. Veja que aqui é uma placa que avisa, que adverte, no caso, a advertência. Questão 35. A placa, aqui temos a placa, regulamenta: letra A, duplo sentido de circulação. Letra B, siga em frente. Letra C, pedestre, ande pela direita. Letra D, sentido circular obrigatório. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra. Letra A, marca a letra A. Duplo sentido de circulação. Veja que tem uma seta para baixo e outra para cima. Significa que a circulação está nos dois sentidos. É duplo sentido de circulação. Questão 36. Tempo de reação é aquele que transcorre entre: letra A, o pisado no freio e a imobilização total do veículo.
Letra C, o acionar da embreagem e o freio. Letra C, ver o perigo e pisar no freio. Letra D, perceber o perigo e continuar dirigindo normalmente. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Tempo de reação é aquele que transcorre entre ver o perigo e o pisar no freio. Questão 37. Ao prestar socorro a uma vítima de acidente, deve-se: letra A, procurar estabelecer qual a prioridade do atendimento; letra B, observar rigorosamente o que se pode fazer e o que não se deve fazer; letra C, saber como fazer o atendimento. Letra D, todas as alternativas estão corretas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Todas as alternativas estão corretas. Então, letra A está correta, a letra B também está correta, a letra C está correta. Questão 38. A poluição não prejudica apenas o ser humano, provoca corrosão na lataria do veículo. Letra A, o dióxido de enxofre. Letra B, o efeito estufa. Letra C, a chuva ácida. Letra D, a fumaça preta. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. A chuva ácida. Questão 39. O motor tem sua parte inferior protegida com uma tampa denominada cárter, cuja função é: letra A, proteger o bloco do motor; letra B, guardar e coletar óleo lubrificante; letra C, servir como reservatório do radiador; letra D, proteger o volante do motor. Vejam a questão. Analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Guardar e coletar óleo lubrificante. Esta é a função do cárter. Questão 40. O condutor, para manter um bom relacionamento com o trânsito, deve: letra A, atravessar áreas urbanas buzinando; letra B, provocar, aliás, perdão, procurar manter boas relações com as famílias e amigos; letra C, cumprimentar todos os condutores; e letra D, cumprimentar todos os pedestres. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. O condutor, para manter um bom relacionamento com o trânsito, deve procurar manter boas relações com as famílias e amigos. Questão 41. Conduzir bicicleta em passeios onde não seja permitida a circulação desta constitui infração de natureza: letra A, média; letra B, grave; letra C, leve; letra D, gravíssima. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A,
média. Questão 42. O cinto de segurança é obrigatório em todas as vias do território nacional para: letra A, somente para o condutor; letra B, condutor e passageiros do banco dianteiro; letra C, condutor e passageiros dos bancos dianteiros e traseiro; letra D, condutor e passageiros do banco traseiro. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. O cinto de segurança é obrigatório para o condutor e passageiros dos bancos dianteiro e traseiro. Questão 43. A placa de regulamentação, aqui temos a placa, indica que: letra A, não há bicicletas em circulação naquele trecho de via; letra B, não é permitido estacionar bicicletas junto ao meio-fio da calçada; letra C, é preciso tomar cuidado com as bicicletas em circulação; e letra D, o trânsito de bicicletas é proibido. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra D. O trânsito de bicicletas é proibido. Veja que tem uma proibição aqui na placa. Questão 44. O condutor no trânsito deve ter percepção e respeito às expectativas das pessoas, adotando uma postura adequada, sendo: letra A, cuidadoso e atento; letra B, cuidadoso e ousado; letra C, agressivo e rápido; e letra D, decidido e agressivo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Ele tem que ser cuidadoso e atento. Questão 45. Em caso de acidente com um veículo transportando produtos inflamáveis, o procedimento correto do condutor é: letra A, providenciar o mais rápido possível o escoamento do produto; letra B, sinalizar o local com tochas de fogo; letra C, isolar o local; e letra D, efetuar primeiramente a limpeza da pista. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. O procedimento correto do condutor é isolar o local. Questão 46. O que pode ser utilizado para arrefecimento nos veículos? Letra A, ar e válvula termostática; letra B, ar e combustível; letra C, ar e água; e letra D, ar e bomba d'água. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Ar e água. Questão 47. O conjunto de leis que regulamenta o nosso trânsito é: letra A, o Sistema Nacional de Trânsito; letra B, o Código de Trânsito Brasileiro; letra C, o Código Nacional de Habilitação; e letra D, o Sistema de Veículos Automotores.
Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B. O Código de Trânsito Brasileiro, que é o CTB. Questão 48. Utilizar a placa de identificação em desacordo com as especificações e os modelos estabelecidos pelo CONTRAN é infração de natureza. Letra A, gravíssima, com 5 pontos na carteira. Letra B, grave, com 7 pontos na carteira. Letra C, leve, com 3 pontos na carteira. E média, com 4 pontos na carteira. Alternativa correta é a letra. Letra D. Média com 4 pontos na carteira. Questão 49. No trecho de rodovia dentro de áreas urbanas, o condutor deve. Letra A. Não se importar com as situações locais, pois a rodovia é preferencial. Letra B. Manter a mesma velocidade, mas não fazer ultrapassagem nesse trecho. Letra C. Utilizar a velocidade compatível com as condições locais. Letra D. Manter a mesma velocidade com que vinha dirigindo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Utilizar a velocidade compatível com as condições locais. Isso dentro das áreas urbanas. Questão 50. É sinalização que pode ser usada durante o dia ou à noite, em caso de acidente. Letra A, galhos de árvores. Letra B, pedaços de madeira. Letra C, capô erguido do veículo. Letra D, triângulo de segurança. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D. Marque a letra D. Triângulo de segurança. Questão 51. A placa de advertência. Aqui temos a placa. Junções sucessivas contrárias, primeira à direita. Indica que logo à frente há. Letra A, uma ponte sobre um rio. Letra B, um viaduto para junção com mais duas vias secundárias. Letra C, um trecho em aclive numa grande extensão da via. E letra D, duas vias laterais próximas que dão acesso à via principal, a primeira pelo lado direito e a segunda pela esquerda. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra. D, marca a letra D. Duas vias laterais próximas que dão acesso à via principal. A primeira pela direita e a segunda pela esquerda. Veja que aqui tem uma via principal. A primeira aqui abaixo é pela direita. E a segunda é pela esquerda. Questão 52. A placa, aqui temos a placa, regulamenta. Letra A, conserve-se à direita. Letra B, velocidade máxima permitida. Letra C, comprimento máximo permitido. E letra D, alfândega. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra C.
comprimento máximo permitido. Veja que a placa aqui tem um valor aqui de 10 metros. Este é o comprimento máximo permitido. Questão 53. Em uma via com mais de uma faixa por sentido, o condutor observa um obstáculo à distância. Nesta condição, para evitar a manobra que possa causar acidente com a possível presença de motociclistas, o condutor deve: letra A, reduzir a velocidade e sinalizar com antecedência se for necessário mudar de faixa. Letra B, aumentar a velocidade e mudar de faixa imediatamente, não sendo necessário sinalizar. Letra C, mudar a velocidade, manter a velocidade e mudar de faixa imediatamente, não necessitando sinalizar. E letra D, manter a velocidade, frear bruscamente diante do obstáculo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Marquem a letra A. É reduzir a velocidade e sinalizar com antecedência, se for necessário mudar de faixa. Questão 54. Conter o sangramento com gás estéril, sem aplicar pressão direta e chamar o resgate, é procedimento adequado em caso de: letra A, parada respiratória. Letra B, acidente em que a vítima apresenta fratura aberta com sangramento. Letra C, parada cardíaca. E letra D, crise convulsiva. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, acidente em que a vítima apresenta fratura aberta com sangramento. Questão 55. Respirar a fumaça produzida por automóveis traz prejuízo à saúde humana. O PROCONVE prevê ações que evitem esses danos através de: letra A, determinação de uso de máscaras. Letra B, estabelecimento de cotas do consumo de combustível. Letra C, incêndio ao uso de veículos a diesel. Letra D, controle de emissão de gases e de ruídos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, controle de emissão de gases e de ruídos. A sigla PROCONVE significa Programa de Controle de Poluição do Ar por Veículos Automotores. Questão 56. É uma demonstração de respeito aos demais usuários da via o condutor que: letra A, estacionar o veículo sob o passeio, dificultando o trânsito de pedestre. Letra B, sinalizar com antecedência em todas as manobras que for realizar. Letra C, estacionar o veículo em fila dupla. Letra D, estacionar o veículo sobre a faixa de pedestres ao fechar o sinal para os veículos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, sinalizar com antecedência em todas as manobras que for realizar. Questão 57. Um silvo longo significa: letra A, atenção, siga. Letra B, pare. Letra C, diminua a marcha. Letra D, acenda as lanternas. Vejam a questão.
E a alternativa correta é a letra. Letra C. Diminua a marcha. Um cio longo. Questão 58. As penalidades de suspensão do direito de dirigir e de cassação do documento de habilitação serão aplicadas por: letra A, decisão da autoridade de trânsito competente em processo administrativo, assegurando ao infrator amplo direito de defesa. Letra B, decisão do CONTRAN em processo judicial, assegurando ao infrator amplo direito de defesa. Letra C, decisão da autoridade de trânsito competente, sem o direito de defesa do infrator. E letra D, decisão do CONTRAN, sem o direito de defesa do infrator. Veja uma questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, decisão da autoridade de trânsito competente em processo administrativo, assegurando ao infrator amplo de direito de defesa. Veja sempre que o infrator tem amplo de direito de defesa e sempre é em processo administrativo. No caso aqui, é decisão da autoridade de trânsito. Questão 59. A penalidade de advertência por escrito poderá ser aplicada pela autoridade quando entender esta providência como mais educativa em infrações de natureza: letra A, grave ou gravíssima; letra B, leve ou média; letra C, leve ou gravíssima; letra D, em nenhuma hipótese. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B. Marca a letra B. É infrações de natureza leve ou média. Questão 60. A altura, a carga, a largura e o peso máximo que deve ser obedecido pelo condutor do veículo constam na sinalização vertical de: letra A, serviços; letra B, indicação; letra C, regulamentação; e letra D, advertência. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, regulamentação. Aqui terminamos esse simulado. Foi um simulado com 60 questões. E sempre estou postando questões, vídeos, diariamente. Sempre às 20 horas. Então, até lá a todos e fique com Deus.